Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam conosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Estamos aqui para mais uma quinta-feira de adoração. Estamos aqui para louvar e agradecer esse Jesus rico em misericórdia, que se doa digno por cada um de nós. Vamos acolher a sua presença eucarística para o nosso momento de adoração. Estão cometendo com esse vírus, com o coronavírus, que o Senhor Jesus
misericórdia de nós. Nós clamamos, Pai amado, a tua misericórdia. Rezando o texto da divina misericórdia. Vamos silenciar nosso coração. Cada um na sua casa pode colocar sua intenção nesse momento de silêncio para depois meditarmos o texto da divina misericórdia. Graças e louvores que tem a todo momento. Ao Santíssimo e Divinismo Sacramento. Graças e louvores que tem a todo momento. Ao Santíssimo e Divinismo Sacramento. Graças e louvores que tem a todo momento. Ao Santíssimo e Divinismo Sacramento. E neste momento, vamos rezar o texto da misericórdia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Espírito Santo, nasceu da
Eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diretíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tem de misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tem de misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia.
compaixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa compaixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa compaixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa compaixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa compaixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa compaixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa compaixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa compaixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e alma, que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu tenho confiança em vós. Divina misericórdia, fonte de milagres e prodígios, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Graças e louvores se dê a todo momento ao Santíssimo Espírito Santo. Graças e louvores se dê a todo momento ao Santíssimo Espírito Santo. Graças e louvores se dê a todo momento ao Santíssimo Espírito Santo. Quero ser
Deus te misericórdia, ó Senhor. O que pode onde nós não podemos, Senhor Jesus? Alegria, Pai Senhor, as dores dos enfermos. Visita, Senhor, os hospitais, aqueles que estão no leito de um hospital, os que estão na UTI, até mesmo os que estão em casa, Senhor, mas que estão enfermos, porque Tu pode, Pai Santo, perdoa os pecados, Senhor Jesus, e alivia as dores, meu Pai, porque Tu pode tudo, Senhor, porque Tu é vida, salvação e libertação. Tu és saúde, Pai. Tu pode tudo, Senhor Jesus. Envia Tua misericórdia, meu Pai, para todas as famílias. Esse momento que o Brasil, que o mundo passa, Senhor Jesus, um momento de muita aflição, que Tu pode, Senhor. Momento de violência, Senhor, que o mundo passa, que o Senhor envia sua misericórdia. Somos pecadores, Senhor, muito pecadores, meu Pai, mas que o Senhor, na sua infinita bondade, na sua infinita misericórdia, Senhor, acolha, Pai Santo, os nossos pedidos. Coloca, Senhor Jesus, o fim, Senhor, nesta pandemia, porque o Senhor pode tudo. Jesus, de ânimo e bem, nós entregamos a humanidade inteira, diante de toda essa situação que estamos vivendo, no mundo inteiro, no nosso país, no mundo inteiro, no nosso Ceará, na nossa cidade, quando é diferente. Que esse hino, que Tu possa ser a nossa força, a nossa vitória, que esse hino ecoe nos nossos corações e na nossa vida. Senhor Jesus, que Ele possa, que Ele está à nossa frente, que possamos ter essa certeza que o Senhor Jesus é quem nos vai defender, nos guardar e nos proteger. E diante de toda essa pandemia, nós possamos olhar para o Senhor Jesus e agradecer por estarmos aqui, por mais um dia de vida, por esse momento que possamos passar ao lado dele, mesmo assistindo pelos meios de comunicação, nós possamos nesse minuto com Jesus, que o Senhor providencie tudo. Se não podemos vir para a igreja, estar aqui fisicamente, mas estando em nossas casas, pelos meios de comunicação, recebendo essa graça de Jesus, porque Ele é o mesmo de hoje, de hoje, para todo sempre. Ele é o Rei, Ele é o Senhor de nossas vidas. Ele é o caminho, Ele é a verdade e Ele é a vida. Que possamos ter essa certeza no nosso coração, que de tudo isso que estamos vivendo, mas que Jesus é o Rei, é o centro de tudo.
orar e pedir que Ele possa nos proteger, nos dar a vitória, em nome de Jesus. Agora e sempre. Amém. Jesus.
coração, fazer o nosso coração semelhante ao vosso. Espiritual, o Senhor esteja conosco, ele está no meio de nós.